Boa tarde, senhoras e senhores. São 15 horas, hora regimental, para a abertura da Comissão de Segurança Pública, com a presença do vereador Reinaldo Bolão. Um vereador presente não há quórum regimental para a abertura da presente reunião da Comissão de Segurança Pública. Vamos aguardar os 15 minutos do regimento para nova verificação de quórum e posterior abertura da reunião.
temos projetos ou não? Não? Só ler aqui então. Podemos? Só que esperar o sinal. Tá rolando? Vamos, ata da reunião da Comissão de Segurança Pública. Pediu o vereador Bolão que faça a leitura da ata da sessão ordinária anterior. Ata da 4ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa da Comissão de Segurança Pública da 17ª legislatura. Aos 8 dias do mês de junho do ano 2016, às 15 horas no plenário Maria Ortiz, na Câmara Municipal de Vitória, realizou-se a 4ª reunião ordinária da Comissão de Segurança Pública da 17ª legislatura, sob a presidência do senhor vereador vice-presidente dessa comissão, Reinaldo Bolão, sendo justificada a ausência do senhor vereador Fabrício Gandini por motivos médicos. Presente os senhores vereadores Davi Ismael e Vinícius Simões, sendo a ata dada por aprovada como redigida. Deu-se início à ordem do dia, processo que terão seus pareceres apreciados e votados pelos membros da comissão. Processo número 13.176/2015, projeto de lei 375/2015, autor, vereador Rogerinho Pinheiro, relator, vereador Vinícius Simões. Parecer do relator, pela aprovação da matéria. Parecer da comissão, pela aprovação da matéria. Após isso, o senhor vereador Davi Ismael pediu que o senhor vereador Reinaldo Bolão o atualizasse sobre o projeto da unificação da guarda. O vereador Reinaldo Bolão explicou que a Comissão de Finanças, através do seu presidente, convocou os sindicatos que, na última reunião, o senhor secretário municipal de Segurança Urbana, Fronzo Calheira, esteve presente e que o projeto está tramitando na Câmara Municipal de Vitória. Nada mais havendo a tratar, o presidente vereador Fabrício Gandini encerrou convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária da comissão que se realizará no dia 13 de junho de 2016, quarta-feira, às 15 horas, no plenário desta Casa de Leis, da qual, para constar, o Serviço de Apoio às Comissões lavrou a presente ata, que depois de lida e aprovada, será assinada pelo senhor presidente e demais vereadores membros dessa comissão. Vitória, 8 de junho de 2016, vereador Reinaldo Bolão, vice-presidente da Comissão de Segurança Urbana, Serviço de Apoio às Comissões Permanentes. Senhor presidente, lida a ata, mas eu acho que temos que fazer algumas retificações a fazer aqui. É, eu acredito que essa reunião aqui, quando nós solicitamos, o Reinaldo explicou que a Comissão de Finanças, acho que não foi a Comissão de Finanças, foi a Comissão de Segurança, não? Comissão de Segurança, né? Estava ausente nessa, né? Pelo que eu vi, mas aí. Presidindo, estava presidindo. A Comissão de Segurança Urbana explicou que a Comissão de Segurança, através do seu presidente, convocou os sindicatos, que foi aquelas audiências que foram feitas aqui. E substituir Comissão de Finanças por Comissão de Segurança, aquelas audiências que Vossa Excelência convocou e foram feitas aqui. Substituir por Reinaldo Bolão no último, né? É isso aí. Então nós vamos aprovar a ata com as devidas retificações. Não temos projeto na pauta. Vereador Bolão, gostaria de fazer algum pronunciamento? Não, senão estou contemplado já. Ok, então vamos encerrar a sessão e convocar a próxima para o próximo mês, né? Que é a reunião ordinária do próximo mês, dia 10. Obrigado.